gente vai digerindo um pouquinho junto e aproveitando o tempo que a gente tem para ouvir mais um pouco a partir das perguntas. Não está fácil conversar com, esse, com essa apresentação, está difícil. Eu vou começar, eu posso começar, então? Conversa. Eu vou começar pedindo para você dizer um pouco mais como desestabilizar essa marcação do poder do outro na gente, né? Porque eu entendo que a questão do poder é central em qualquer discussão de discriminação, no racismo não seria diferente. E, no entanto, a gente que está aqui reunido e se entende como implicado nessa coisa, você me bagunçou toda quando eu preciso pensar nisso que sou eu comigo mesma frente ao coletivo. E aí, não sei se é possível te ouvir um pouquinho mais para. Não, eu acho que essa questão é interessante, ela é muito relevante, não é uma questão específica do racismo, né? Das experiências da prática do racismo. Eu posso dar vários exemplos. No próprio almoço eu estava trocando algumas coisas que me chamam a atenção. Eu vou falar de um índio, né? Mas eu vou falar também dessa forma de construir para nós a beleza da estética corporal, né? Dos chamados corpos bonitos e corpos não bonitos, né? E como é que a gente vive isso em nós, porque essas são as lógicas de marcação do poder, né? Eu lembro de uma narrativa, a narrativa indígena é uma narrativa que me encanta muito cada vez mais. Eu tenho lido muito a narrativa de alguns indígenas. Infelizmente, os indígenas não tiveram e não têm ainda o mesmo nível de poder, de contestação e de longa história que, por exemplo, o movimento negro tem, né? Mas, e eu vou dizer que, na experiência brasileira, talvez os indígenas foram os primeiros a sofrer o impacto da consequência dos corpos desnecessários, né? As primeiras experiências de escravidão com indígenas no Brasil, em que eles chegaram à conclusão que não dava certo, né? Instituiu a prática de extermínio. Já não era nem mais para escravizar, extermina mesmo, não é? E ultimamente tem aparecido, por causa de um movimento até da própria antropologia, de alguns setores da antropologia brasileira, eu localizaria isso em alguns antropólogos, especificamente Eduardo Viveiros de Castro, o Stutzmann, são alguns que eu gosto de acompanhar o trabalho, em que tem aparecido algumas narrativas indígenas brasileiras interessantes. Eu li muito recentemente toda uma história de um índio Krenak. Krenak é um povo indígena botocudo, que originalmente se está estabelecida dezenas de séculos na região ali do Rio Doce, né? E tem um deles, que deve ter hoje uns 60 anos, o Ailton Krenak. O Ailton Krenak, recentemente saiu um livro do Ailton Krenak, que é um livro chamado Encontros com Ailton Krenak. Editora Azog, número 11 dos Encontros. É muito interessante ler uma pessoa que nem o Ailton Krenak, que é um índio que virou jornalista, né? Vai, entra na universidade, faz jornalismo e depois vira índio de novo, né? Isso tem a ver com o tema da marcar e desmarcar, né? Mas o que eu estou mais lendo recentemente, é um volume grande, então ainda vou demorar um pouquinho para acabar, é um livro chamado A Queda do Céu, de um Yanomami brasileiro entre aspas, ele é um Yanomami, na região norte da Amazônia, na fronteira com o Peru, chamado Davi Kopenawa. Davi Kopenawa
é um xamã, Yanomami. Recentemente saiu o livro dele em português, para vocês terem uma ideia, o livro dele saiu primeiro em francês, depois em inglês, e agora foi lançado em português. Mas ele foi escrito em Yanomami. O Davi, olha o nome, Davi Kopenawa. Davi é um nome cristão. Isso quer dizer que quando ele nasce em 50 e pouco, se eu não me engano, o Davi é de 52, 54, quando o Davi nasce, ele tem um grupo missionário religioso ali na aldeia Yanomami que ele nasce, e os caras convencem que o nome dele tinha que ser Davi, que não tinha que ser um nome Yanomami. E o Davi vira, ele é criado pelos missionários ali, mal, muito mal, mal criado pelos Yanomami. E de uma certa forma ele vai fazer um papel, que é o papel de ser o índio que faz os brancos se conectarem com os índios, na medida que ele vai sendo contratado pela FUNAI. Desde 18 anos de idade, então isso é em plena ditadura, ele está trabalhando para a FUNAI. Bom, trabalhar para a FUNAI ali era autorizar a invasão Yanomami, que vai ser invadida e explorada pelos garimpeiros atrás de ouro. Eles vão destruir ali, a família do Davi desaparece praticamente, né? Mas o Davi tem uma coisa que ele carregava, né? Ele era uma criança que tinha muitos sonhos, ele sonhava demais. E incomodava demais as pessoas que dormiam com ele. E ele dizia que ele tomava muita bronca, menos do padrasto dele, que era um xamã, e que dizia assim, esse menino vai virar um xamã, porque só quem tem potência de xamã é assim desde pequeno. Olha que interessante, dona pediatra, a despatologização. Do Davi, o Davi na mão de um pediatra ia passar um apuro desgraçado, ele ia ser patologizado e massacrado, e ali na mão de um xamã, ele vai sendo preparado para ser xamã. Isso quer dizer que o Davi, ele vai vivendo a tensão da destruição dos brancos, ele não chama de branco, tá? Você lê o livro, ele nunca fala os brancos, ele chama o povo mercadoria. Ele chama todos nós de povo mercadoria. Ele não faz a divisão branco-índio. Na realidade, ele cria uma outra dinâmica. Ele faz uma separação de naturezas. Olha a construção imaginária dele. É naturezas. Então, quando ele chama o povo mercadoria, ele está falando que nós somos de uma natureza diferente da natureza dele, que é o povo floresta. E aí ele vira índio. Esse movimento dele deixar de ser índio e virar índio, né? E aí você acompanhando a narrativa deles é absolutamente fantástica. Porque assim, como é mesmo que esses corpinhos índios, já totalmente instituídos com poderes que faziam com que eles não se vissem esteticamente, olhava no espelho e lamentava ser índio. Queria ser branco. Por que eu não sou branco? Será que se eu fizer isso, fizer aquilo, eu engano outro? Eu viro branco? E aí tem a narrativa de um terceiro índio, que é muito interessante, que é um deles que queria ser aviador. E ele queria, então, tirar o brevet de avião. Aí ele faz, frequenta a escola, aí ele percebe, que nem nós aqui de manhã estávamos falando, que na carteira dele botar índio, os caras não iam deixar ele fazer a escola para o brevet. E quando ele está no final do colegial, os amigos dele não consideravam ele índio, achavam que ele era japonês. Então, um amigo dele começa a chamar ele de japa. Ele achou aquilo perfeito. Ele pegou a máscara de japa e botou.
Então, quando ele foi fazer o brevet, ele botou origem japonesa. E tirou o brevet. Olha a diferença. O Davi Kopenawa desmarca o corpinho branco dele para voltar a ser índio. Esse vira japonês para tirar o brevet. Esse exercício é um exercício interessante de você se aproximar. Por quê? Porque ele é um exercício que você assiste no cotidiano. Eu fiquei muito marcado, não pela história de como é que os corpos da estética, dos corpos negros, enfrentam a humilhação da estética. Cabelo, como é? Cabelo ruim. Seu cabelo é ruim. Não é? Como assim? Seu cabelo é ruim. Bom, quantas pessoas, amigas e amigos negros, depois de uma vivência longa da vida, também não acham isso do próprio cabelo? Não é? Não, meu cabelo é ruim, eu preciso alisar. Ele não dá penteado, não é? Ou sei lá que estética está olhando de si. Mas o que mais me chocou não foi isso. Foi a minha vivência com crianças albinas. Sabe albinismo, né? Todo mundo sabe albinismo. Não são todos, mas uma boa parte dos albinos são filhos de negros. E nós temos um grupo, porque a gente trabalha com vários tipos de coletivos. Um coletivo que a gente trabalha é um coletivo de albinos. Que na realidade, por causa de uma amiga nossa que é mãe de uma menina albina, ela veio atrás da gente para a gente apoiar o trabalho com o albinismo. E aí foi uma experiência muito diferente da que eu tinha. Eu nunca tinha tido uma experiência com esse corpo totalmente subjugado, não é? E que é um corpo, é que a gente não tem noção, nenhum de nós aqui dessa sala tem noção do que significa entrar uma menina agora aqui, de 18 anos, albina, e vir aqui andando e passar. Todos nós vamos ficar muito atentos. Ela vai chamar muita atenção. A experiência do albinismo é uma experiência muito pesada, não é? Você vê o testemunho do Hermeto Pascoal, do Sivuca. Só que esse grupo que eu fui conviver é um grupo que eu fiquei, eu me enriqueci demais. Eram meninas que começaram a desafiar a concepção estética sobre o corpo delas. Então elas começaram a se inscrever, e algumas já estavam, como modelos. Se vocês olharem uma revista, puxa, eu esqueci o número dessa revista, olha que pena, mas eu mando depois para a Cida, ela pode divulgar para vocês. Tem uma revista brasileira de 2 anos atrás, em que ela fez uma foto exposição das mulheres modelos albinas. Não é o comum, a gente não está acostumado. Isso foi uma aprendizagem muito interessante para mim, né? Eu. Viver com alguém que sai daquele lugar, não encontra territórios identitários muito claros, algumas com dificuldades na identidade negra da família, porque é o tal do sarará, né? Então, quem é? É um sarará. Esse daí, sei lá o que aconteceu, não é? Tem o testemunho de uma delas, é que quando nasce a filha, o marido quer matar ela e a filha, porque falou, onde é que você foi arrumar essa branquinha? Não é? Então tem testemunhos muito interessantes que o nosso projeto já produziu, mas o mais interessante é ver o ponto de resistência, é a tal da política dos corpos, elas instituindo uma política dos corpos, desmarcando a política para os corpos e abrindo um outro fronte absolutamente, para mim, enriquecedor, para minha experiência, né? Então, eu acho que essa questão é uma questão vital para a gente poder
experimentar as novas possibilidades de luta que estão nos chamando para a cena, não é? A Lígia fala claramente disso, não é? A Lígia diz assim: o marcador de poder da sexualidade em nós talvez seja um dos mais dramáticos. Ele talvez seja um dos mais poderosos. Tem uma experimentação dela, que vocês olhando o vídeo vão perceber, ela pega um plástico grande, como se fosse eu e você, por exemplo. Aí ela põe esse eu e você e o plástico entre nós. E fala assim: abracem-se, rolem onde vocês conseguirem. E aí ela faz o seguinte experimento: se tirar o plástico, você não faz o que você faria com o plástico. O plástico cria um objeto intermediário no qual o meu corpo expressa a minha sexualidade para o plástico e o seu para o plástico. Mas se eu tirar, a gente não faz isso. Ou seja, ela faz o experimento se você consegue fazer certos desmarcadores no vivido para poder repensar os marcadores em si. Estou pegando algumas ideias, né? Essas são experimentações que nos interessam muito. E a gente tem experimentado agora na academia, é uma coisa que muito recente que nós temos feito, que é a experiência dos corpos desmarcados como novos mecanismos de produção de conhecimento. Então, nós temos feito agora, acabamos de sair de uma oficina na Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, em que nós ficamos 3 dias com 28 pesquisadores desmarcando o corpo pesquisador deles, de todas as marcas do corpo pesquisador, e expondo estes corpos pesquisadores a novas lógicas de produção de conhecimento. Para nós foi um negócio. A gente pode até fazer uma oficina um dia, viu, Cida, sobre isso. Mas é muito inquietante, não é? Porque a ideia, inclusive, de botar numa nova posição o que é produção de conhecimento. Está certo? Ou seja, é uma radicalidade experimental, mas que a gente quer que ela seja praticada dentro do espaço acadêmico. Inclusive, né? Essa é a questão do desmarcador de poder para nós. Inquietou mais? Boa tarde, professor. Boa tarde a todos. Gostaria de instigar uma questão, né, relacionado a como nós, né, todos presentes aqui, inclusive os professores de escola pública e os docentes de universidade, pode utilizar de uma forma prática, né, esse conceito da desmarcação do poder no processo de desconstrução do racismo na sociedade, né? Como a gente pode utilizar de uma forma prática, assim, no nosso cotidiano? Obrigado. Eu sou o João, tá? Eu sou estudante de terapia ocupacional da PUC Campinas. Opa, beleza. Aí, dei aula na TO da PUC de Campinas. Um ano. Bom, boa tarde. Eu sou Teófilo Reis, estudante e trabalhador aqui da Unicamp. E a minha... essa questão dos corpos é uma questão que me interessa bastante. Durante a sua fala, eu lembrei bastante de um trecho do Emílio, do Rousseau, que sempre me instigou muito, em que uma passagem sobre a educação que é dada a Sophie, o Rousseau fala: o físico inesperadamente nos leva à moral. E isso é uma coisa que me instiga bastante, de tentar enxergar como que o corpo vai, de alguma forma, ser tratado, vai ser um espaço político também. E isso dialoga bastante com o que eu tenho estudado no meu doutorado. E esse exemplo que você deu do albinismo me lembrou bastante algumas ferramentas teóricas das quais eu lanço mão, que eu vou tentar descrever bem rapidamente aqui para tentar estabelecer um diálogo.
Eu parto da noção de identidade, do Kwame Appiah, identidade socialmente construída, e uso umas ferramentas de um filósofo do direito, que é o Ronald Dworkin, falecido recentemente. E o Dworkin ele apresenta a questão, uma diferenciação de parâmetros e limites. E, nesse caso do albinismo, eu vi muito essa questão, porque eu posso exemplificar a questão de parâmetros e limites com a questão do albinismo. Por exemplo, ser uma... Quando, aí a gente pode falar que está tendo a criação de uma identidade albina. E as pessoas se reconhecendo enquanto tal, reconhecendo o albinismo como algo que faz parte da vida delas. E aí o Dworkin, ele... existem duas maneiras como isso poderia ser encarado, como uma barreira a ser superada, uhum, ou como algo com o qual se vai conviver e vai se buscar uma vida digna. Uhum. Quando se encara como sendo uma barreira a ser superada, o Dworkin vai dizer que essa condição, essa identidade atua como um limite. Uhum. E quando ela é algo com o qual você vai conviver, é um parâmetro. Então ele passa, não é mais uma barreira, uhum, para a sua vida digna, mas sim algo que vai nortear a sua vida e você vai tentar construir uma vida boa dentro daquela condição. E então eu achei muito interessante, porque é exatamente esse movimento que eu identifiquei. É uma condição que é tida socialmente como um limite, que é aquela coisa que as pessoas falam, ah, coitado, é albino, não vai poder fazer isso e aquilo. E isso é ressignificado e as pessoas dizem, a minha vida é assim, eu vou viver bem assim, eu sou bonito assim, e passa por esse processo de não mais enxergar como uma barreira, mas sim como uma característica, e passar a perseguir uma boa vida com essa característica. Eu acho que isso é um exemplo bem concreto dessa construção teórica. Tá. Bom, duas coisas. Ah, mais. Mais uma e depois... Não posso esquecer. Então, acho... Hã? Não. Eu não vou esquecer, deixa eu... Vai. Não, é só para... Eu acho que talvez um dos desafios que a gente tem hoje, né, é de reinventar e subverter as nossas formas de luta, né, reconstruindo as nossas identidades, desmarcando, né, e fazendo outras marcas. Mas eu estou remetendo para o que o José Jorge colocou hoje de manhã, que é de quebrarmos as bipolaridades, né, e construirmos triângulos. E eu acho que é fundamental nessa... Assim, são novas estratégias de marcação de poder, mas que mantém um ponto em comum, que é nos dividir. E que essa é a grande característica do fascismo. A gente está vivendo um tsunami fascista. E ou a gente constrói um octógono, um poliedro de triângulos, que é a mesma luta, certo, que é dos negros, das mulheres, dos gays, é uma, né, que é da desmarcação e de reinventar vidas, ou a gente não consegue avançar. Isso, eu acho que é perfeito. Eu vou fazer essa volta assim, porque aí eu chego em você e vou para ele. Eu acho que essa é a grande questão. Quer dizer, eu acho que é a ideia do que eu estou colocando perante, vamos tomar o albinismo, já que eu coloquei, não é? Ou o próprio Davi Kopenawa, que é muito interessante, porque o Davi Kopenawa, ele tem um momento na narrativa dele que ele diz assim, por isso que o livro chama-se A Queda do Céu, né? O livro chama A Queda do Céu por causa disso. Ele diz assim, quando o chamado povo mercadoria avança e destrói a possibilidade de existência de nós, povo floresta, o que eles não percebem, isso é a narrativa dele, é que se nós morrermos, é porque o fim deles também chegou. Isso é interessante, né? Isso é uma coisa interessante, porque esse é um pensamento antropológico feito por um índio, né? Ou seja, é o índio analisando a gente como antropólogo. Tá certo? É o índio antropólogo analisando a gente. Ele está lá do lugar dele,
olhando a nossa civilização e falando antropologicamente da nossa experiência. Só que ele faz isso com simetria. Isso que é uma coisa interessante. Então eu queria usar esse tema da simetria como um tema interessante, para chegar ali no tema do albinismo. Eu acho que o grande desafio dos movimentos de luta por reconhecimento, aí eu estou pensando no Honneth lá da Escola de Frankfurt, né? Esse grande desafio da luta pelo reconhecimento, talvez que esteja colocado contemporaneamente para nós, seja já exatamente desta ordem, da ordem da simetria, né? Que é o que eu coloquei, que é o grande desafio hoje dos movimentos identitários. De que maneira eu consigo instituir uma produção de vida nessa luta em mim, né? No coletivo, onde o tema do reconhecimento e onde eu me situo seja absolutamente mais vida em mim, né? E ao mesmo tempo, simetricamente, mais vida nos outros. Porque se mais vida em mim for menos vida nos outros, o em mim é um fascismo para os outros. Isso eu acho que é uma questão chave, não é? Então a autoafirmação neste sentido, para não ser fascista, ela tem que cair numa multiplicidade da luta do reconhecimento pelas simetrias, em que a afirmação de mim no meu território é imediatamente a defesa da afirmação do outro no território dele. É isso que o Davi Kopenawa está falando, lá, índio, fazendo um olhar antropológico sobre nós, né? E eu acho que isso é importante da gente poder pensar, porque eu acho que é algo que pertence a todo esse território que a gente navega, aonde o tema do preconceito exala sistematicamente, né? Que é essa ideia do outro sobre o qual eu posso fazer um exercício soberano e estou autorizado imaginariamente a fazer isso. Não é legalmente, não é nada, é uma autorização imaginária, que é a pior das autorizações. Por quê? Porque ela é uma autorização que leva às práticas sistemáticas do microfascismo, não é? E eu me autorizo a fazê-la em qualquer lugar, tá certo? Em qualquer lugar. Que é o que tem acontecido. Como existe hoje um esgotamento da maquinária republicana, mesmo do arremedo republicano, o que nós temos visto é a exacerbação destes territórios desregulado para estas experiências, né? E acho que nós não sabemos ainda, não temos ainda uma civilização suficientemente constituída para isso. Como é mesmo que a gente se movimenta nisso? Como é mesmo que se faz essa multiplicidade do ponto de vista do que a Cida está colocando? E para não esquecer o Rousseau, né? É impressionante como o Rousseau claramente faz a separação de gênero, né? Então não vamos esquecer que ele, ao mesmo tempo que está trazendo aquela novidade toda de algumas coisas, ele está instituindo novas lógicas de marcadores de gênero, não é? Entre o homem e a mulher, e a própria experiência do pedagógico, né? Isso eu acho que é muito interessante também de olhar ali. Como no cotidiano das nossas experiências, nas escolas, por exemplo, não é? Em termos do racismo, né? É isso que você está colocando, podemos fazer os desmarcadores, né? Não acredito que essa lógica ela tenha uma solução personalizada, né? É que nem eu coloquei, eu acho que isso já foi falado aqui, eu endosso plenamente, eu acho que ela está no campo das disputas das existências, né? E de uma certa maneira, ela pertence a todos que estão aí. Quer dizer, não é um desmarcador que faz referência exclusivamente a quem se outorga o direito de fazer uma relação de soberania sobre o outro, não é? Mas é também um desmarcador de quem está no campo da vitimização, né?
eu acho que são dois marcadores muito poderosos e de muito difíceis de serem trabalhados, a não ser numa dimensão de uma luta societária intensa. É nesse sentido que me agrada todos os movimentos que se impõem e todas as reações que se indignam em relação a essas práticas e que, de uma certa maneira, não concede, não é? Não é a ideia do politicamente correto, não. É não conceder ao outro o direito do exercício fascista. Não conceder ao outro o direito do exercício soberano. Tá certo? E eu acho que isso, ele é co-vizinho, ele coexiste com as lógicas das práticas em todos os exercícios do preconceito, que não é só do racismo, mas é intensamente do racismo. Então, eu entendo que essa atingir as experiências de desmarcação, elas são exercícios muito longos de muitas coisas. Vou pegar alguns exemplos aqui. Nós temos... Eu vou pegar a experiência da minha família, tá? Eu sou casado com a Hermínia, 34 anos. É, a irmã caçula dela é casado com um negro. A irmã caçula dela, uma branca, italiana, típica. A nossa sobrinha, ela é uma mulata lindíssima. Lindíssima, né? Ela, o que que aconteceu com ela desde pequenininha? Desde pequenininha, a experiência dela com as bonecas negras. Isso foi uma coisa absolutamente fantástica, porque toda a experiência dela da televisão é aquela história que ela conta da professora. Vamos contar histórias? Vamos fazer de conto de fadas. Não é? Vou falar o nome, né? A Isadora. Né? A Isadora, desde muito miudinha, ela sempre teve a experiência da vivência da negritude nela. E sempre viveu isso com uma estética, uma beleza e uma coisa muito interessante. E eu acompanhei ela na escola quando ela estava tendo aula sobre a África. Porque me instigou demais. O que que essa escola vai ensinar para essa menina o que é a África? Nos livros didáticos. E é muito pobre, né? O que os livros didáticos trazem para a experiência destas crianças, o que significa mesmo a experiência da África, não é? Sem fugir de certos tipos de estigma. E aí tentar ver como é que é esse manejo simbólico, não é? Ora, eu acho esse um elemento, assim, eu assisti ela colocando aquele tema que ela foi trazendo sobre os relatos das experiências junto ao processo de professores e o que é que estavam falando, né? Assim, é muito pobre a experiência da convivência. Por isso que um dos temas da cota, deixa eu pegar a cota, por isso que um dos grandes temas da cota que me agrada demais é ver a sala dos meus alunos, hoje, que eu não tinha, e eu dou aula em escola médica há 40 anos, não é? Nesses últimos 6 anos, me agrada demais entrar na sala de aula e ver o que que a cota fez dentro da sala de aula. O que que a cota obriga a conviver. E o que que a convivência cotidiana obrigada nessas instituições públicas produz nessas turmas de quase médicos. Isso gera uma coisa diferente, por exemplo, de uma boa parte das experiências das escolas de medicina do setor privado. As escolas de medicina do setor privado, não sei se vocês viram
Foram umas meninas em dezembro que pintaram a cara de negras. Vocês lembram isso? Que elas fizeram uma... performance de blackface para tirar sarro das cotas. Elas eram todas de escola privada. Não é? Então, isso é algo que me agrada. Por quê? Porque esse é um dispositivo. Esse é um dispositivo que impõe na relação cotidiana a presença do outro na relação, dentro da sala, no cotidiano, no refeitório, na conversa, nas histórias de vida, nas experiências do que é que está acontecendo aí. E você percebe isso como alguma coisa que mexe do ponto de vista do outro ter que experimentar novas relações que ele nunca experimentou até então. Quantos alunos brancos experimentam numa sala de aula a presença de professores negros e a presença de colegas negros sentados do seu lado e que entram na medicina? Ora, nós sabemos, quase nenhuma, não é? Até algumas experiências. Ou seja, eu acho que o cotidiano da escola, para além dessa questão do conhecimento, ele deveria ser um cotidiano da experiência da convivência, não é? E a escola, bem, vem cá, falar de escola também, escola é a instituição mais atrasada que a gente tem do cotidiano, das experiências de sociabilização, né? Falando assim muito claramente, são as coisas mais precárias que a gente tem dentro das instituições que a gente chama de não fechadas, que as instituições fechadas são todas precárias, né? Prisão, manicômio, aí são todas precárias. Mas escola, como instituição não fechada, é uma experiência muito, muito conservadora e tradicional. Então, acho que uma das coisas que você tem que enfrentar, primeiro, é destruir as escolas atuais. Sem destruir as escolas atuais e as suas experiências escolares, você não abre a possibilidade de novas experiências para a convivência. A gente fica preso à ideia de inovar, eu não sou contra inovar, mas de inovar material didático. A gente sabe que inovar material didático não inova ensino. A gente sabe disso, não é? Nós precisamos é quebrar a sala de aula. Nós precisamos é destruir a relação professor-aluno. Na realidade, a radicalidade que a gente tem para ter que enfrentar isso é muito mais complicado, não é? Então, nós sabemos que escola é uma coisa já tão atrasada que os alunos vão para a escola, mas para não frequentá-la. Qual é a nossa experiência de sala de aula com essas coisas atrasadas? Cada aluno faz o seu currículo. Dentro de uma sala de aula na universidade, a coisa mais comum, quando você tem um professor que quer dar aula assim, é ver os alunos, está cada um navegando num território. O professor não tem importância nenhuma. E se você acompanha o aluno, você vai ver que ele inventa, a duras penas, o seu projeto pedagógico próprio. Não é nem o projeto pedagógico, o plano lá, é o projeto pedagógico próprio. É o PPP sobre outro olhar. Não é? Então você vê aluno fabricando o tempo inteiro projeto pedagógico próprio, porque ele não suporta a escola. Né? Então, isso nós sabemos. Nós sabemos que isso daí é uma coisa que precisa ser superada. Então, desmarcar o poder dessa prática na escola é desmarcar a escola como poder. Então, isso eu acho que é uma experiência chave e que nós estamos muito atrasados em relação a isso. É só ver o movimento do Alckmin fechando 100 escolas, falou que agora são 94. E não é, ele já queria fechar para transportar todas essas crianças
para olha a imagem de escola, que imagem é de escola que ele está construindo na experiência pública de São Paulo. É uma destruição maior em cima da destruição, não é? Fora os alunos atingidos, isso que eu acho que é onde a gente ainda não chegou, fora os alunos atingidos, ninguém mais foi para a rua. Ninguém mais foi para a rua. Isso é uma questão da luta societária. O que o Alckmin está fazendo com a escola é da ordem da luta societária. Só que não existe essa luta societária. Então, essa questão, eu acho que é um problema a ser pensado. Então, eu acho que o grande tema da escola, não sei como é que é seu curso de TO, mas eu dei aula em 80, acho que, na TO da PUC, mas a experiência que a gente tem dos cursos, mesmo chamados que obedece às novas diretrizes curriculares, você vê que são novas diretrizes curriculares. Currículo não existe na experiência da prática cotidiana, né? Então, eu acho que esse é um outro fronte de discussão, mas tem a ver com o tema dos desmarcadores de poder, né? Então, eu pego lá a minha sobrinha e vejo que ela, quando ela está enquadrada dentro da escola, uau, a briga para fazer outra disputa imaginária nela, do que é que ela vive na experiência do cotidiano dela, em cima da negritude dela, e o que é que a escola vai criando de marcação de poder, é brutal. O Guattari e o Deleuze têm uma frase que me encanta sobre isso. Ele diz assim, ele usa para professora, mas eu estou usando no genérico. A professora insigna o aluno. E não é difícil entender isso. A ideia do insignar o outro no processo educacional. Isso é a dinâmica da produção dos corpos marcados, não é? Então, como é que você vai negociar com essas marcas? Nós, aqui da língua portuguesa, aprendemos que existem quantos tipos de pessoas? No mínimo, 6 categorias, pelos pronomes pessoais. Existe a pessoa eu, a pessoa tu, a pessoa ele, ela, a pessoa nós, a pessoa vós, e as pessoas, eles, elas, não é verdade? Tem língua que não insigna 6, insigna 4. Não existem 6 pronomes pessoais, só existem 4. Então, olha como 2 corpinhos são insignados diferentemente. O que seria o exercício se nós não tivéssemos, aí é o Carmelo Bene, né? A categoria tu e vós. Arranco tu e o vós dos pronomes. Trabalha só com eu, ele, nós, eles. Como é que seria o nosso corpinho? Não tem o tu, não tem o vós. Faz a experiência de eliminar o eu. Vê como é que seria o exercício do marcador. Eu acho que escola deveria servir para isso, né? Para brincar disso, para potencializar isso, para o corpo produzir a experiência do conhecimento, né? E poder recolher isso nessa construção, na conexão com saberes que são oferecidos, e não ser um massacre de saberes dados que você tem que adquirir, né? Eu vou parar que eu já gerei. Só porque a gente consegui, é obrigada a parar. Coisa. Desculpa eu falar gente... tanto. Não. Eu estou aqui pensando que meu trabalho era um pouco controlar o tempo. Mas a gente, em setembro, conversava sobre o tempo e terminou de um evento no Fórum Penses, dizendo que qualquer espichamento do tempo é revolucionário. Então, vou considerar que a gente está fazendo revolução hoje. Estou desmarcando o tempo. Encerramos essa atividade. Obrigado. Tem um café esperando a gente lá fora. Eu queria agradecer enormemente, dizer que não estou tão confusa quanto estava quando fiz a pergunta. Que bom. Obrigado. Então, acho que fica uma contribuição. Obrigado, viu, gente? Obrigada a você.